A baleia, como é que é? Mostra aí. Vou mostrar aqui, ó. Só aí, segura aí e vai embora. A baleia, mas eu quero fazer os arranjos. Tem como? Tem sim. Então você pegar duas tapas que tem open e os dois slaps. Aí, ó. Que é o loop, né? Aí você pega o arranjo. Você mesmo faz o arranjo. Aqui mesmo, sem precisar de nada. Com o loop já dá pra você fazer os arranjos. E aí segue as variações. Ah, baleia, mas eu quero mais rápido. Só vem aqui, ó. Botar o quê? 150, por exemplo. Vamos lá. Lá. Ah. 50 variações.